Qual signo combina com Áries para namorar? Áries é um signo que busca parcerias fortes e emocionantes. Veja quais signos dão match na certa com os arianos, no amor, trabalho, amizade e mais. Que signo combina com Áries para namorar? Segundo a astrologia, há algumas combinações com o signo de Áries que são match na certa. Antes de listá-las, é preciso relembrar que Áries é o primeiro signo do zodíaco, representado pelo símbolo do carneiro, e está associado ao elemento fogo. Em suma, os nascidos entre 21 de março e 19 de abril são conhecidos por sua natureza enérgica, impulsiva e corajosa. Além disso, essas pessoas são frequentemente vistas como ousadas, competitivas e motivadas a alcançar seus objetivos. São líderes naturais com uma personalidade marcante e carismática. Qual signo combina 100% com Áries? No amor, Áries é apaixonado, intenso e ardente, e procura parceiros que possam acompanhá-los em suas aventuras e que também possuam uma personalidade forte. Contudo, os arianos também podem ser impacientes e impetuosos em seus relacionamentos, exigindo liberdade e independência. Veja quais são os signos compatíveis com Áries a seguir. Não esquece, deixa nos comentários qual seu signo para ganhar coração. O signo mais comentado abaixo vai ganhar vídeo especial e vou falar seu nome no vídeo. Vem comigo! Três signos que combinam com Áries, no amor, casamento. Número 1, Leão. Palavra-chave no amor para Leão, gentileza. Leão, quando ama, se joga de cabeça e demonstra afeto da maneira mais leonina possível, efusiva e apoteótica. É extremamente nobre, gentil e idealista. Quando se trata de amor, Áries e Leão formam uma combinação ardente. Ambos são signos de fogo, o que significa que têm uma paixão e intensidade semelhantes. Áries é atraído pela confiança e autoestima de Leão, enquanto Leão admira a coragem e a determinação de Áries. Ambos os signos são extrovertidos e gostam de ser o centro das atenções, o que pode criar uma dinâmica emocionante e cheia de energia em seu relacionamento. Eles compartilham um amor pelo drama e pelo brilho, e geralmente têm uma vida social ativa e animada juntos. No trabalho, Áries e Leão são uma dupla poderosa, pois são signos ambiciosos e motivados a alcançar o sucesso. Áries é conhecido por sua liderança e habilidades de tomada de decisão, enquanto Leão é carismático e habilidoso em se destacar em uma multidão. Juntos, podem formar uma equipe dinâmica, inspiradora e competitiva. Na amizade, Áries e Leão geralmente têm uma conexão forte. Ambos têm personalidades extrovertidas, adoram aventuras e buscam a emoção em suas vidas. Eles são leais e corajosos, criando uma base sólida para uma amizade duradoura e confiável. Essa dupla muitas vezes se apoia mutuamente em suas ambições e aspirações, na tentativa de alcançar seus objetivos. Resumindo, Leão e Áries. Dois signos de fogo juntos sempre vão vibrar na mesma sintonia. Ambos gostam de movimento e aventura, adoram festas, o convívio social e estar entre amigos e com a casa cheia. No entanto, há uma grave barreira que pode atrapalhar e muito o convívio entre esses dois signos, o egoísmo. Ambos são voltados para si mesmos e centrados em suas próprias vontades. Sem falar na necessidade de comando e poder que pode fazer com que criem muitas brigas e desavenças. Leão, com sua necessidade de ser o centro das atenções e Áries com sua necessidade de comando e de dar a última palavra, podem tornar uma relação interessante em um palco de guerra. O aprendizado está em aprender a dividir e dar espaços para que o outro também tenha o gostinho de vencer alguma batalha. Ambos são românticos e dados a manifestações efusivas de amor e carinho, e esse será o ponto forte dessa combinação. Caso não deixem que a competição chegue até a cama, poderão ter momentos incríveis de encontro a dois. Número 2. Sagitário. Palavra-chave no amor para Sagitário, entusiasmo. Com a sua alma livre e o coração aventureiro, Sagitário se apaixona com muita facilidade, e quando correspondidos, vão em frente com o maior entusiasmo, sem possessividade. No amor, Áries e Sagitário podem formar um par aventureiro e divertido. Ambos são signos de fogo e compartilham um amor pela emoção, espontaneidade e exploração. Áries é atraído pela natureza otimista e aventureira de Sagitário, enquanto Sagitário aprecia a coragem e determinação de Áries. Ambos os signos têm um forte desejo de liberdade e independência, o que pode criar um sentimento de compreensão e respeito mútuos em seu relacionamento. Eles gostam de correr riscos, experimentar coisas novas e embarcar em aventuras juntos, o que pode manter seu romance novo e emocionante. No local de trabalho, Áries e Sagitário podem formar uma equipe dinâmica. Eles são independentes e orientados para objetivos, e podem se inspirar mutuamente a perseguir suas ambições.
Na amizade, estes signos podem ter um forte vínculo baseado em interesses compartilhados e no amor pela aventura. Eles gostam de explorar novos lugares e conhecer novas pessoas. Além disso, podem ser grandes companheiros de viagem, explorando o mundo juntos e criando experiências memoráveis. Resumindo, Sagitário e Áries. Essa combinação é das boas e essa dupla tem tudo para ser feliz. Dois signos de fogo, são vibrantes, animados, agitados, aventureiros e cheios de vontade de aproveitar o melhor da vida. A relação dificilmente cairá no tédio. Estar ao lado dessa dupla motivará qualquer pessoa. No amor, os dois têm muita energia, são determinados e podem ter objetivos em comum, o que ajuda a unir o casal. Gostam de se divertir, são animados e podem curtir viajar juntos. Porém, ambos têm uma profunda necessidade de liberdade e independência. Por isso, manter uma relação séria e por um longo tempo pode ser um desafio. Será preciso muita criatividade para manter o interesse mútuo, lembrando que não existe lugar para posse e ciúme e ter muita segurança e confiança. Número 3. Gêmeos. Palavra-chave no amor para gêmeos, comunicação. É um amor pautado na conversa e na troca de ideias. Namorar é experimentar um convívio super agradável, mas sem estar colado o tempo todo. Por fim, Áries e Gêmeos podem ter um relacionamento emocionante e dinâmico. Áries é atraído pela inteligência, perspicácia e versatilidade de Gêmeos, enquanto o geminiano fica intrigado com a ousadia e a paixão de Áries. Ambos os signos gostam de estímulo intelectual e podem se envolver em conversas e debates promissores. No local de trabalho, Áries e Gêmeos podem se complementar bem. O ariano é conhecido por sua energia e determinação, enquanto Gêmeos é criativo e adaptável. Com efeito, o primeiro pode fornecer liderança e foco, enquanto o geminiano pode trazer novas ideias e versatilidade para as tarefas que desempenham juntos. Na amizade, ambos os signos gostam de socializar e curtir momentos de diversão. Eles também podem fornecer apoio intelectual e emocional um ao outro, tornando sua amizade mais forte e duradoura. Resumindo, Gêmeos e Áries. Vocês combinam muito, tem tudo a ver um com o outro. Áries é do elemento fogo, Gêmeos, do ar. Essa união é energia pura, os dois são agitadinhos, detestam ficar parados, adoram balada, atividade ao ar livre e odeiam a rotina. O timing de ambos é parecido e os dois gostam muito de curtir a vida. No amor, a combinação é perfeita, na pele e no modo de pensar e de ver a vida. Porém, o desafio é a fidelidade, já que os dois são signos inconstantes, paqueradores, que se divertem mais com a conquista do que com a relação em si. Para manter o fogo aceso, é preciso fugir do tédio da rotina. Usem a criatividade. Me conta aqui nos comentários, se você gostou desse vídeo, aperta em gostei, compartilha com um amigo e se inscreve no canal. Não esquece, deixa nos comentários qual seu signo para ganhar coração, o signo mais comentado abaixo vai ganhar vídeo especial e vou falar seu nome no vídeo. Então é isso. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. E até a próxima. Para tudo. Tá gostando do vídeo? Deixa o joinha abaixo. Bora comigo, seguir o vídeo. Sua vida anda travada? De uma hora para outra, seu grande amor te larga e some? Você nunca para em emprego nenhum? Você sempre acha que estão falando mal de você por trás? Ou pior, que sempre alguém está querendo seu mal? Não responda, apenas pare e pense. A astrologia sim pode te ajudar. Como? Seu mapa astral tem estas e outras respostas para as mais diversas dúvidas da sua vida financeira, amorosa e familiar. Sim, se conhecendo melhor e principalmente se aceitando mais, é possível mudar tudo isso. Eu acredito que se você se conhecer melhor, pode destravar a sua vida e sim se motivar a continuar lutando por tudo aquilo que acredita. Por tudo aquilo que te faz feliz, seja no amor, no trabalho ou na vida familiar. Eu acredito de verdade que se entender e se conhecer melhor é somente o primeiro passo para uma mudança verdadeira. Por isso estou com a promoção mais que especial. Mas de verdade eu não sei até quando vai esta promoção. Isto porque eu recebo todos os dias muitos pedidos. Eu sou apenas um e faço mapa por mapa individualmente. Por isso acredito que a promoção não irá durar muito. Se eu fosse você, aproveitava esta incrível promoção. Mapa astral completo, interpretado com mais de 60 páginas, por um valor menor que uma pizza pequena. Fale comigo no WhatsApp que está aparecendo aí no vídeo. 43 9
43991. Repetindo, 43 99964 3321. Astrólogo Maicon, te aguardo no WhatsApp. Destrave a sua vida hoje.